I'm feeling lonely, and I wanna make this time to end the right. Fading into slowly, where those gonna lift me up this time. You were the only one who got me tripping up inside. All the words you told me, am I reading something different from your eyes? See you. Aquela perua Kombi que eu coloquei no vídeo anterior, a alavanca original com aquela folga enorme que a gente já conhece, quem tem Kombi sabe do que eu tô falando. Essa aqui é a nossa alavanca Iron Forte 80 centímetros, feita em alumínio billet e aço inox. Vamos dar uma olhada como ficou ela andando agora? Aí já dá para ter uma noçãozinha da folga que tinha para a folga que tem. Vamos lá. Primeira, segunda, terceira, quarta, terceira, vou manobrar aqui, acabou a rua. Olha a dificuldade de engatar a ré, gente. Engate macio, perfeito. Muito agradável para quem sofre aí com a folga da alavanca da Kombi. E como a gente diz, sem erro, trocas mais rápidas. É isso aí, rapaziada. Vou dar uma voltinha com a Kombi agora com a alavanca Iron Forte. Um abraço a todos. Tchau, tchau. E aí, rapaziada, tudo bem? Andaram fazendo perguntas para mim sobre o engate rápido das alavancas. E eu tô aqui num trânsito na Marginal Tietê, aproveitando para mostrar para vocês
o funcionamento desse equipamento. Tem uma alavanca aqui, Iron Forte, montada num Fusca 1967, que eu uso pro dia a dia. E só para vocês terem uma ideia, qualidade de acabamento vocês já viram. Agora eu quero mostrar isso aqui para vocês. Olha o engate dessa alavanca. Deu para vocês enxergarem aí? Olha como ficou bonitinho. Simples, precisa, de fácil instalação. Gente, precisando, link no Mercado Livre, 299. Aproveita que é só até o último dia desse mês. Um abraço a todos aí, gente. Bom dia, rapaziada. Conforme prometido para vocês aí, viemos aqui trazer alguns lançamentos para vocês. A linha das alavancas Iron Forte, linha colorida. Aí temos em todas as medidas, 47, 67, 87. Mas não é isso não que eu queria mostrar para vocês hoje. Hoje eu queria mostrar para vocês a nova alavanca Iron Forte. Nas mesmas medidas, essa aqui, por exemplo, é uma de 87 centímetros, onde tem a nova manopla, a nova haste sextavada, mas aqui onde está a grande novidade, sistema lock de segurança, aonde você vai parar seu carro com a marcha ré engatada e ele não tem como desengatar. Vamos tentar evitar os roubos dos nossos carros antigos, ó. O sistema está instalado, você pode fazer o que você quiser com a alavanca, e aqui embaixo não move. E aí você fala, então como, João, como que a gente vai botar esse carro para funcionar? Você vem aqui. Simples assim. Dá uma... Love it, don't need nobody.
truck and kitchen box. Some swang or maybe chop. I'm dripping candy, so bring them out. Legendary slab ride, a hall of fame. Grain gripper, chopping boys up like some clippers. Rear me and shaking like a stripper. Candy dripper, I'm on the hunt, trying to find some honey love. I'm on the prowl for the pink, so what it do, baby? What's up? I can swollen laws, patrolling on the mailboats. I'm tiptoeing, way the trunk, then me, I'm glowing. Yes, sir, my stab is holding. I got them TV screens falling down, and metaphors is falling out. Down pieces calling me because I'm bowling now. My slab is one of a kind. Benefits of being on the grind. Pour the drink and puff that pine, baby. I got five, someone new, baby, but you